Eu andando nas ruas da minha cidade menor, que é que eu encontro. Dona Margarida. Quantos anos, Dona Margarida, já? Eu vou fazer 85. 85 anos de história, 85 anos de idade. Irmã de um grande comerciante da cidade menor, o Pichita, né? O conhecido Pichita. Saudoso Pichita, que se partiu para a eternidade, mas deixou uma história muito amiga em Menor. E ela é irmã desse grande, dessa grande pessoa. Obrigado. Conhecido no Ibenor, que já partiu, mas deixou sua história, Pichita. E ela, olha, participa todos os anos da Buchada Adélia. Ela dá um sucesso, 21 anos que participa da Buchada Adélia. Uma energia positiva. Tá aqui, uma senhora de uma idade, já avançada, mas com saúde. Não toma remédio. Não. Muito simpática, gosta de todo mundo e todo mundo conhece ela, Dona Margarida. Gente boa. A senhora representa muito parecido, sabe com quem? Com aquele cidadão que era da. Era, que tinha carroça, não é? Joaquim da seu Joaquim da carroça, assim, uma pessoa de idade, né? Muito. Já dançou forró com ele. Foi, dançou forró com ele. É uma pessoa que. São pessoas eu não que a gente não tem com ninguém. Pois é, seu Joaquim, que fez sua história, cidadão muito simples, mas que dançou forró, acho que quase até o dia que partiu para a eternidade, né? É, isso mesmo. Tá vendo aí? Obrigado. Pois valeu. Bem. Dona Margarida aqui. Bom fim de semana. Nosso canal. Valeu. E Itamar Filmagem. Nosso canal de Itamar Filmagem. Essa pessoa. É. Tão ótima e simples. E simpática também. E o Jerônimo disse que arranjou o buchado aqui. Eu sou alegre e simpático. Que bom, tá vendo aí? Pois é, obrigado. História, fazendo história de bom, cidade. Valeu, uma Páscoa boa. Valeu, fique com Deus, viu? Saúde, e você também. Tudo bom. Tocar o barco pra frente. Oi, valeu, fica com Deus, minha irmã, Dona Margarida.